Prontinho, prontinho. Então, baia reformada. Agora vamos soltar elas pra cá. E acabar depois vamos reformar pra quando tiver pintainhos, colocar lá, franguinhos. E aqui vai ficar. Esse aqui vai ser o galo principal. Tem mais um franguinho ali, mas a gente não vai ficar com todos não. Só, como é só cinco galinhas, ou é seis, que aquele lá branco pode ser que seja um galo. Eu tô contando que seja uma galinha, mas pode ser que seja um galo. Então vou ficar com esse galo aqui, que é um franguinho, começou a cantar agora. Duas galinhas índio gigante, duas pretas e uma branca, e esse galo aqui. Vamos soltar para cá para não ver aqui na nova baia aqui, ó, que eu reformei todinha aí, ó. Eles vão entrando, ó, para reconhecer o local. Galinha já tem esse negócio, já entra ciscando aí, ó. Aí, ó. Então vai ser assim, essas duas índios gigantes eu trouxe lá do meu irmão de Marabá. Vou fazer um cruzamento com esse galo aqui, ó, para me ver o que é que vai dar aqui, ó. Essas três pretas ali são galinha. Esse outro ali, que eu não vou ficar com ele, também é um franguinho. Esse outro branco ali, eu tava pensando que era galinha, por quê? Porque não começou a nascer pena ainda, mas do que a quando é galinho, esse aí, ó. Se você ver assim, os frangos, ali as penas do rabo do frango ali já começou a descer do, aí, ó. Já começou a inclinar do lado. Esse aqui não começou. Então, se isso aqui for uma galinha, olha só, gente, ó, olha só o pé dessa galinha ou franguinho aqui, ó. Olha que lindo aí, ó. Olha, nem todas saem assim. Eu fiz do mesmo galo, com a mesma galinha, alguns não saem assim. Então vai ficar esse franguinho aqui, ó. Olha só, gente. Olha o porte. Eu creio eu que não sei se é um galo, porque ele não começou a curvar as penas. Olha, aquele frango ali, ó, você vê que as penas já começou a deitar do lado, os dois aí, ó. Aí veja bem, você arruma bonitinho aqui a baia, ó. As galinhas vão lá e ciscar, ó. Olha. É assim. Como é que fala? É a natureza das galinhas, né? Olha, ciscando lá, tudinho, ó. Daqui a pouco tá cheio de buraco aqui, ó. Agora aqui, ó, olha só aqui, ó. Aqui eu coloquei a água, aqui é o comedouro, né? A princípio, um tempo atrás, quando eu comecei a criar, eu enchi esse tubo aí de ração, só que as galinhas engordaram demais e teve umas que morreu de gorda. Ou seja, não conseguiu pôr o ovo, né? O ovo quebrou no ovário de tanta gordura e morreu. Então eu agora tô pondo ração de manhã e à tarde, um pouquinho só. Eu ponho o quê? Um meio quilo de ração para de manhã e meio quilo à tarde. Aqui, ó, a água, gente. Essa água aqui eu ponho nessa base, porque aqui, ó, vou mostrar para vocês. Eu tenho um garrafão grande ali que eu vou mostrar para vocês direitinho aqui, ó. Esse garrafão aqui, ó, ele é novo. Ele vem aqui com esse suporte para empendurar no arame, só que ele não aguenta, ele racha isso aqui, ó. Então, para ter uma vida útil maior, eu fiz uma basezinha com a cerâmica, uns tijolos. Aí temos que lavar, um dia outro não, tem que lavar isso para manter limpo. Geralmente eu ponho um alho ou um limão a cada 2 ou 3 dias. Não ponho todo dia não, para não ficar muito forte. Então, um dia outro não, às vezes eu ponho metade do limão na água. Você tem que fazer muito esforço para manter as galinhas com água limpa e ração. Olha só, gente, aqui à noite eu vim aqui, eu liguei, ó. Viu só? Eu fiz aqui embaixo esse tablado aqui faz tempo. Agora eu resolvi fazer um poleiro, porque eu sei que galinha gosta muito de dormir em árvore, aonde assim, bem no alto, ó. Ficou uma embaixo e a outra ali em cima. Então elas gostaram do que eu fiz, ó. Estão tudo amontoadinho ali nas madeiras que eu fiz, ó. Eu fiz tipo que um Y, né? Preguei daquela madeira onde tá a galinha preta pra cá, parafusei, né? E depois vim com a madeirinha mais fina para aquela outra madeira, ó. Então é isso aí, gente. Elas gostaram e é isso aí. Vamos que vamos. Até o próximo vídeo. Tchau, minha gente. Um abraço. Deixa eu apagar aqui a luz, porque elas estão já aperreadas. Abraço. Fui. Tchau, viu?